Aqui na Renner vim provar uma calça. Tô procurando uma coisa porque hoje vamos sair a galera lá na loja. E aí eu queria uma peça que não tem na Polo, mas também não tô achando na Renner em nenhum lugar nenhum. Sabe aquelas peças que a gente idealiza na nossa cabeça e acha que vai encontrar? Enfim, vim aqui, daí eu achei essa calça. Lá, achei meio interessante, mas no corpo não ficou bom não, eu gostei da lavagem dela. Eu tive há muito tempo uma calça nessa lavagem, e eu gostava. E aí eu achei bonita, mas também nem era o que eu de fato tava procurando. Tenho 15 minutinhos de almoço, e aí eu vou dar uma olhadinha lá na Renner, na Riachuelo, porque eu ainda não fui lá. Detalhe, amigas, tem que ser uma coisa pro inverno, porque aqui tá tão frio, que ó, eu estou com meia calça. Duas blusas e meia calça, de tão frio que tá. Amigas, estou em casa, já tô me maquiando aqui. Cheguei em casa também, banho. Agora eu tô fazendo uma makezinha bem de leve pra sair com as meninas. Vou passar um corretivo, fazer um contorno, sabe? Uma maquiagem, assim, pra sair à noite. Eu não reutilizei a minha make no trabalho, porque, por incrível que pareça, hoje o meu rosto ficou bem mais oleoso do que normalmente. Vou passar o meu corretivo Natura Una, só pra dar uma corrigida nas olheiras. Em algumas manchinhas, a minha pele tá muito ruim. Depois que eu parei de tomar anticoncepcional, assim, não há produto nessa face da terra, sabonete, sérum, hidratante, que faça a minha pele ficar ok. Chega no período menstrual e ela vira assim, um cocô. Essa base e corretivo, a gente fica tão branca, e aí tem que ter um contorno pra dar uma salvada. E assim, vou dar uma salvada, mas o que não tá salvo é o meu contorno. Olhem pra isso. Ultimamente eu tô zero ligando pra comprar maquiagem, gente. E aí fica nesse estado assim mesmo. Enfim, não tô muito afim, sabe, de comprar, porque eu quase não faço esse tipo de maquiagem. Sempre tô fazendo maquiagem básica só pra ir trabalhar. Então na minha cabeça não faz sentido eu ficar comprando e comprando. Na minha cabeça faz mais sentido comprar, tipo, coisas de cabelo. Falando em comprinhas, eu não comprei nenhum look, tá? Vou ter que me virar com o que tem aqui no guarda-roupa. Não tenho muita coisa, mas a gente dá um jeito. Tô pensando em usar um blazer, fazer um look meio all black, uma calça preta, não sei, mas aqui tá muito frio, muito frio. E aí, de blush eu estou usando o de Mariana Saad. E eu acho que eu peguei um pouco pesado, tá meio chinelada, mas eu acho que depois com um pó vai sair um pouco. Amanhã aqui na minha cidade é feriado, mas adivinhem só o que eu vou fazer.
trabalhar. É isso, meus amores. Vocês acham que trabalhar no shopping é tudo lindo? Não, é por isso que eu espareço minha cabeça, às vezes, dando uns tourzinhos por lá e mostro pra vocês e não sei o que, porque não é mole não, tá? Uma dúvida, vocês ainda estão vendo pó da Boca Rosa assim, com a paiô sendo vendido? Porque o meu, não sei se dá pra vocês verem, mas assim, tem quase nada. E eu não pretendo trocar de pó. Então, quando eu ver esse pó em alguma loja, eu vou fazer um estoque. Eu vou comprar dois, três. As passadinhas na farmácia. Comprei para testar o pó de Mari Maria. Eu queria comprar o pó da Boca Rosa, mas não tinha, então foi esse mesmo. Acho que eu comprei minha cor certa, não sei. Tô ansiosa para testar. Eu estou aqui no trabalho, eu fiz comprinhas. Quando cheguei em casa, eu vou mostrar para vocês. Vou passar o meu olhinho na praia, que inclusive eu preciso comprar outro. Mas eu vou comprar pela internet. E eu acho que eu vou testar o outro da Abrae, que é o divino. Esse aqui eu não sei se eu vou comprar de novo. Mas ele é muito bom. Mas eu quero testar produtinhos novos, sabe? Eu lavei o cabelo, passei acidificante nele, então ele tá bem chuchu, beleza? Sigo firme e forte com a minha necessaire, com as minhas coisinhas essenciais. Isso aqui é tudo feito, só a pontinha que é vermelha. Caramba, gente. E eu preferia aquele lá mesmo, sabe? Pra finalizar esse vlog, deixa eu mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz. Eu ainda acho que eu vou comprar mais algumas coisinhas, mas aí eu mostro no próximo vlog, porque eu vou ter que comprar pela internet. Eu fiz reposição da minha água micelar, comprei esse Nivea aqui, esse morango shine. O Amora, eu sempre quis testar o Amora, só que eu acho um tom um pouco mais roxinho. E então eu decidi comprar esse aqui, do morango, que é mais vermelhinho. Vou testar e falo pra vocês. Também comprei o meu gelzinho de sobrancelhas, que eu usei por tanto tempo. Da última vez eu não comprei ele. Eu comprei o da Ruby Rose, só que na linha Mude. E que é esse gelzinho de sobrancelhas e cílios, que é incolor. Ele tem óleo de rícino e vitamina E, que é o Game On. Eu também comprei esse pó aqui da Mari Maria. Eu queria muito ter comprado da Boca Rosa, mas assim, gente, não achei em lugar nenhum. Nem na Beleza na Web, nada disso. E aí eu falei assim, ai, beleza, vou testar um outro. E aí eu comprei esse aqui, gente, perfeito. E aí, já adianto pra vocês que eu já testei, eu tô gravando esse vídeo só pra finalizar mesmo. E eu amei esse pó aqui. É a mesma coisa da Mari Maria, da Boca Rosa, se não melhor, tá? Eu amei. E eu comprei o tom certinho, gente. Eu amei esse pó. Juro, fica de indicação aí pra vocês que usavam o de Dona Bianca Andrade. E agora vão ter que comprar outro, né? Super indico esse aqui, ó. Soft Silk. Pó solto de Mari Maria Makeup Perfeito. E é isso, amigas. Beijos.